Operação Caliban, bem-vindos ao show. Temos vários esquadrões desaparecidos na arqueologia. Um deles entrou em contato há algumas horas, mas o rádio está em silêncio desde então. Isto é uma busca e salvamento com combate em território extremamente hostil. A colmeia é notória por sua crueldade. Esperem o pior. Aqueles guardiões são minha responsabilidade. Entrem, saiam e não morram. Nunca vi a colmeia colocar travas em portas de humano. O que eles estão fazendo aqui? Consultando os arquivos da vanguarda sobre rituais da colmeia, muita coisa sobre experimentos com a morte. Eu não sei do que vocês estão se enfiando, Caliban, mas fiquem alerta. Quero vocês todos vivos quando isso acabar. Acho que a gente sair vivo daqui é o mínimo que a gente deve tentar. Sloane, você tá aí? Não, não, por favor, você já levou meu fantasma, por favor. Esse deve ser um dos guardiões desaparecidos, rastreando o sinal dele. Estão me ouvindo? Caliban? Caliban, estão aí? Senhor, não estão respondendo. Ali em cima, perto do cristal. Foi de lá que veio a transmissão. Aquele cristal estava cheio de energia de vácuo. Alguém aqui? A gente está aqui para ajudar. Isso não faz sentido. Cadê o guardião que a gente ouviu? Ah, espera aí. É algum tipo de lacre de conjuração? Tem uma rede de magia correndo fundo na arqueologia, alimentada por luz de vácuo. Eles estão usando luz de vácuo para conjurar alguma coisa. Alô? Tem alguém aí? Acabei de ouvir alguém. Comandante Zavala, pode me ouvir? Sim, podemos te ouvir. Graças ao viajante. Mal posso te escutar. Deixa eu achar uma posição melhor. Isso está alimentando aquele ritual de conjuração.
3. Esquadrão desconhecido, na escuta? Na escuta. Mais alguém com você? Não, embaixo. A gente veio pra cá em um pelotão de 9. Fomos pegos um por um. Eu vi uma feiticeira arrancar a luz do meu melhor amigo e transferir para algum tipo de cristal. Esses são todos guardiões. Eles estão ceifando guardiões. Acho que eu tenho uma ideia. Vamos achar a Taeko. Tá ficando meio pedreira aqui embaixo. Vocês têm que recuar. Taeko, escuta. A gente pode usar os cristais para quebrar o ritual. Podemos vencer. Aguenta aí, estamos chegando. Não! Recuem! É, ótima ideia. Mas não tem nenhum cristal energizado aqui. Esquece o que eu disse. Vamos acabar com isso juntos. Você tem outro plano? Não, mesmo plano. Manda minhas lembranças para Sloane. Se sacrificou. Isso acaba aqui.
tentando. Caliban, as escuras, na escuta? Sim, a gente tá aqui. A gente cuidou da colmeia. Mas aqueles esquadrões não vão voltar pra casa. Entendi. Nós vamos honrar aqueles que caíram hoje. Subam de volta. Vocês fizeram bem. Uma barreira. Esse planeta adora barreiras. Zavala, acho que eles estão tentando conter a Legião Vermelha. Eles têm problemas maiores. Você, Guardião. Amistosa, o que você fez para atrair uma espécie tão hostil ao meu planeta?
Fique tranquila, Failsafe. O Guardião cuidará disso. Zavala, parece que as escavadeiras são operadas por um batalhão inteiro de cabais. Um batalhão inteiro? Isso não é nada perto de vocês. Vocês exterminaram deuses no coração do Jardim Sombrio. Cade ficou preso ao tentar roubar os Vex. Por que isso não aconteceu com a Legião Vermelha? Calculando similaridade entre Legião Vermelha e Cade 6, 0,0001%. Fora que, tipo, o Cade é estúpido. Você é deprimente e inútil. Os Vex querem essa escavadeira? Se eu fosse eles, iria querer ela longe daqui. Espero que seja seguro. Os cabais não precisam cravar a aterrissagem. A gente sim.
vai levantar dessa. Fala! Tá bem. Enfrentamento. Nada de instruções elaboradas. Apenas derrotem seus oponentes.
Os inimigos não podem matar ninguém se estiverem mortos. Os inimigos avançaram, mas ainda não acabou. Dois derrubados. Restam 5 minutos.
3 minutos. Dois por um. É! Três abatidos! Thank you.
Enfrentamento. Derrubem seus oponentes antes que façam o mesmo com vocês. Teve a liderança. Ah, faça eles chorarem. Eles tomaram a liderança. Você obteve a liderança. Você lutou como um titã do primeiro pilar. Eles tomaram a liderança, mas você pode virar esse jogo. As asinhas do adversário. Adoro. Teve a liderança. Você lutou como um titã do primeiro pilar.
5 minutos. A Vitória pode ir para qualquer lado. Estão ficando para trás. Obteve a liderança. Esquadrão que luta unido, permanece unido. Três minutos. Está acirrado. Agora você está lutando com garra, guardiã. Dois derrubados. É, três abatidos. Um minuto. Ataque com força. Eles tomaram a liderança, mas você pode virar esse jogo. Segundos. Continuem com a luta. Você cortou as asinhas do adversário. É tudo ou nada. Obteve a liderança.
Eles tomaram a liderança, mas você pode virar esse jogo. A derrota chega para todos. Você lutou bem, mas me desculpe, não foi desta vez.
Enfrentamento. Supere seus oponentes e sobreviva. A vitória é uma questão de determinação. Eles tomaram a liderança, mas você pode virar esse jogo. Por um. Seus inimigos não podem matar ninguém se estiverem mortos.
por um. 5 minutos. A vitória pode ir para qualquer lado. Estão na liderança. Dois por um. Três minutos. Está acirrado. Derrubados. Vocês estão ficando mais fortes conforme a luta avança. Adoro ver isso. Um minuto. Unidos, como um só. Gostei de ver. Oh. Restam 30 segundos. Segundos.
boas táticas garantem a vitória. Outra batalha vencida. Para a próxima luta! We'll be right back.
controle. Tome as zonas, guardião. A vitória exige isso. Você capturou a zona A. Os inimigos pegaram a zona C. Os inimigos pegaram a zona B. Zona B capturada. Vocês estão com a vantagem. Zona B perdida. Zona A perdida. Eles dominaram tudo. Peguem as zonas de volta. Zona C capturada. Cortou as asinhas do adversário. Os inimigos avançaram, mas ainda não acabou. Zona A capturada. Vocês estão com a vantagem. Zona C perdida. Capturou a zona C. Vocês estão com a vantagem das zonas. Zona A perdida. Por um. É! Três abatidos! Trabalho fantástico! Você capturou a zona B. Vocês estão com a vantagem das zonas.
5 minutos. Zona T perdida. Acabou com a festa deles. Zona A capturada. Vocês estão com a vantagem. Restam 3 minutos. Zona C perdida. Zona C capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Zona A perdida. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Vocês foram derrotados. Lutem novamente. A persistência é a chave.
As zonas são suas se você lutar, Guardião. Vou te pegar. Estão na liderança. Os inimigos pegaram a zona B. Você que zona C, vocês estagem. Zona C perdida. Você capturou a zona C. A vantagem das zonas é de vocês. E é por isso que temos esquadrões. Zona A perdida. Tem a liderança, mas a partida não acabou. Zona B capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Cinco minutos. Ainda muito jogo. Você obteve a liderança. Tomaram a liderança. Seus inimigos não podem matar ninguém se estiverem mortos.
estão na liderança. Zona B perdida. Perdeu a liderança. Zona B, vocês estão com a vantagem das zonas. Zona C perdida. Seus adversários construíram uma liderança. Destrua ela! Faltam 3 minutos. Você cortou as asinhas do adversário. Zona C capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Zona B perdida. Os inimigos. Zona A. Zona B capturada. Vocês estão em vantagem das zonas. Só resta 1 minuto. Zona B perdida. Você capturou a zona C. Restam 30 segundos. Dez segundos. Seus inimigos os derrotaram! Você come monstros no café da manhã. Você pode ganhar uma batalha por território. De novo.